Então, eu vou destravar e vou desbloquear meu ouvido para depois exigir que a minha fala saia. Outra coisa, eu sou uma pessoa tímida e você quer falar inglês igual um extrovertido? Se você já é assim em português, você não pode se exigir que você seja diferente em inglês. Então, se você já fala de 10 a 15 palavras por minuto, lá, segundo, não sei, em português, você não vai exigir que você fale mais do que isso em inglês. Se você já é uma pessoa quieta de poucas palavras em português, você não vai se exigir ser um falante da língua, da segunda língua. Então, é a mesma coisa que você faz com a língua nativa, tá bom? Nunca, nunca você vai falar inglês igual você fala português. Nunca. Então, exija o erro, tá? Tá? Vai ser 90%. Se você é 100% no português, vai ser 90% no inglês. E às vezes a gente nem é 100% no português, eu mesma não sou, às vezes eu falo, mas vai. Então, já é menos. Então, não se exija isso, exige essa compreensão na hora de ouvir e na hora de se expressar, ok? Teacher, existem palavras-chave para entender o contexto de uma frase? Com certeza. São as pessoas, que é o sujeito que a gente estuda, I, a dedada, né? You, we, they, he, she, it, são as pessoas. Depois, os verbos são os mais importantes. Se você souber verbos, você sabe 50% já. Por isso que eu foco tanto em verbo com vocês. É play, é go, é sleep, é drink, eu mostro as figurinhas. Amanhã tem basicão só com verbos. Quem tá básico, amanhã é dia de basicão, é dia de destravar mesmo, porque eu vou trabalhar só verbos. E aí tem os complementos desse verbo. Drink o quê? Yes, aprende todas as bebidas. Wear o quê? Usar todas as roupas. Então você vai guardando os complementos, né, em gavetas, de preferência com o lado emocional, né? Então, uncle, eu lembro do meu tio Fernando. Então, uncle Fernando. O seu não é Fernando, como chama seu tio? Aí você vai colocar lá, uncle George. Você tem que conectar emocionalmente. Fat para mim é Faustão. Fat para você pode ser Jô Soares. Mas você tem que conectar a palavra fat com alguém gordo que você conheça. Não adianta querer ficar traduzindo fat gordo. E isso é conexão emocional.